Eu matei a minha família com palavras, uma a uma, sem derramar uma gota de sangue, e o mais irónico é que elas me agradeceram por isso antes de implorarem misericórdia. A minha irmã, aquela víbora de sorriso doce que partilhava o meu sangue, sussurrou mentiras no ouvido do meu patrão num café em Alfama, e no dia seguinte, o meu mundo desabou como um azulejo rachado na fachada de um palácio decadente. Agora, 18 meses depois, quando o cancro devorava o pai dela e as dívidas engoliam a casa dela em Sintra, foi ela quem me ligou a chorar: irmão, por favor, ajuda-nos, e eu sorri para o telemóvel, sabendo que as minhas cartas seriam o veneno mais lento e delicioso que Lisboa alguma vez testemunhara. Eu nasci no cheiro-a-mar e a pão quente de uma padaria no Bairro Alto, onde o meu pai, um pescador reformado de Cascais, contava histórias de sereias que cantavam para os barcos perdidos no Atlântico. Chamava-se Manuel, um homem de mãos calejadas como o casco de uma galera, que acreditava que a família era o único porto seguro no mar de traições. A minha mãe, Isabel, era costureira, com dedos ágeis que bordavam rendas para turistas em Belém, sonhando com um futuro onde as filhas casariam com príncipes e os filhos com fortunas. Mas a vida em Portugal, essa senhora cruel de fado e saudade, não perdoa sonhos tecidos com linha fina. Tínhamos 3 filhos, eu, o João, o do meio, o que devia ser o pilar invisível, a Maria, a mais velha, com olhos que prometiam mundos e entregavam facas, e o Zé, o caçula, um miúdo de pernas tortas que fugiu para o Brasil aos 18, deixando um rastro de cartas não respondidas. Cresci a ouvir o fado subir das ruas íngremes, misturado com o riso das tascas onde os homens bebiam vinho de Alentejo até esquecerem as contas. Eu era o estudioso, o que ganhou uma bolsa para a Universidade de Lisboa, Faculdade de Economia, sonhando em subir da miséria para o topo das torres de vidro no Parque das Nações. A Maria. Ela era a beleza da família, com cabelos negros como a noite de Óbidos e um corpo que fazia virar cabeças nas festas de São João. Mas por baixo daquela pele oliva, corria um veneno de inveja, fermentado desde que o pai elogiou o meu diploma mais alto que o dela de secretária. Tu és o futuro, João, dizia ele, e os olhos dela, aqueles olhos de azeitona podre, fixavam-se em mim como se eu fosse o ladrão que roubava o seu sol. Trabalhava na Banco de Portugal, num cubículo com vista para o Tejo, onde os números dançavam como peixes no rio, e eu era bom nisso, bom o suficiente para ser promovido a gestor adjunto aos 32 anos. A Maria, por seu lado, saltitava de emprego em emprego, recepcionista num hotel em Estoril, vendedora de joias falsificadas no Chiado, sempre com um namorado novo para pagar as contas. O último era o Rui, um corretor de imóveis de Oeiras, com unhas manicuradas e um carro alemão que gritava sucesso para quem quisesse ouvir. Foi com ele que ela planeou o meu fim. Tudo começou numa tarde de verão sufocante, quando o ar de Lisboa grudava na pele como melado. Eu voltara de férias em Sagres, bronzeado e relaxado, com uma garrafa de vinho verde na mala para oferecer ao patrão, o Dr. Almeida, um lisboeta de gema que apreciava gestos simples. Mas ao entrar no escritório, o ar estava carregado de sussurros, como antes de uma tempestade no Cabo da Roca. O Dr. Almeida chamou-me à sala dele, uma fortaleza de mogno e livros empoeirados sobre o Marquês de Pombal. João, sente-se, disse ele, com a voz rouca de quem fumava charutos cubanos escondidos da mulher. Há acusações graves contra si. Desvio de fundos, favorecimentos a clientes. A sua irmã veio ter comigo ontem, no Café Nicola, e trouxe provas. O meu coração parou como um relógio de parede na casa da avó em Trás-os-Montes. Provas. Que diabos de provas? Eu era o tipo honesto, o que recusava subornos de construtoras em Setúbal, o que dormia com a consciência limpa ao lado da Ana, a minha noiva, uma professora de história que sonhava com viagens à Nazaré. A Maria. A minha própria sangue do meu sangue, sentara-se à mesa com o meu chefe, servira-lhe um pastel de nata e um café, e despejara mentiras como veneno em vinho do Porto. Ela inventara e-mails falsos, documentos photoshopados, eu soube mais tarde, quando contratei um detetive particular em Alfama, um ex-polícia com bigode grisalho e dívidas de jogo. Ela queria o seu lugar, Sr. João, disse ele, cuspindo para o chão. O Rui tem contactos no banco, ela pensou que, com o seu cargo, eles subiriam na vida. Eu ri, um riso seco como o vento de Algesur, mas por dentro, o mundo rachava. O Dr. Almeida, com pena nos olhos, aquela pena que os portugueses reservam para os caídos em desgraça, despediu-me na hora. Sem escândalo, João. Assine isto e vá em paz. Paz. Eu saí dali com as pernas tremendo, o Tejo brilhando lá embaixo como se zombasse de mim, e dirigi até à casa dela em Sintra, aquela vila romântica com eras trepando pelas paredes como serpentes. Ela abriu a porta com um robe de seda, o cabelo despenteado de uma cesta pós-almoço, e sorriu: irmão. Que surpresa! Como se nada tivesse acontecido. Tu fizeste isto, Maria. Tu. As palavras saíram como um soco, e ela piscou, fingindo confusão. O quê? Eu só falei com o teu chefe sobre preocupações.
Ele disse que eras negligente, que... Mentira. Toda ela era mentira, da ponta dos saltos altos aos lábios pintados de vermelho como o vinho de Dao. Eu agarrei-a pelo braço, não com força, mas o suficiente para sentir o osso frágil debaixo da pele. Tu roubaste a minha vida por inveja, por um cargo que nem queres. Ela debateu-se, chamou o Rui, que apareceu com uma garrafa de uísque na mão, olhos vidrados. Sai daqui, caralho, ou chama a polícia. Ele gritou, e eu saí, o coração a martelar como o sino da Sé de Lisboa ao meio-dia. Naquela noite, bebi sozinho no meu apartamento em Alcântara, com vista para os estaleiros abandonados, onde os guindastes se enferrujavam como esqueletos de sonhos falhados. Liguei para o pai, a voz embargada, pai, a Maria. Ela destruiu-me. Ele suspirou, o som de um homem que carregara redes pesadas toda a vida. Filho, famílias são assim. Perdoa. Vem para casa amanhã, comemos bacalhau à brasa e esquecemos. Esquecer. Como se o fado permitisse tal luxo. A Ana, a minha Ana de olhos castanhos como castanhas de Orém, abraçou-me na cama, sussurrando promessas de um novo começo. Mas eu via o medo nela, o medo de um futuro sem o salário fixo, sem as noites no bairro alto a dançar fado rock. Os dias seguintes foram um nevoeiro de currículos enviados para bancos em Coimbra e Porto, rejeições educadas por e-mail, noites em que o sono fugia como gaivotas do cais do Sodré. Perdi o apartamento, o senhorio, um alentejano de pele curtida, batia à porta com faturas como punhais. A Ana aguentou 3 meses, depois partiu para Évora, para a família dela, deixando uma nota: amo-te, mas não posso afundar contigo. Afundar. Sim, era isso que eu fazia, devagar, como um barco furado nas águas do Douro. Foi numa manhã de outono chuvoso, com o céu de Lisboa a chorar sobre os telhados vermelhos, que o telefone tocou. Era o Zé, o irmão ausente, do outro lado do Atlântico. João, ouvi o que aconteceu. Vem para o Brasil, mano. Aqui há oportunidades. Oportunidades. Palavra vazia como as praias desertas de Comporta no inverno. Eu recusei, orgulho português a queimar no peito. Em vez disso, comecei a escrever. Não diários, não poesias melancólicas, cartas. Cartas que começavam inocentes, como convites para jantar, mas que se desenrolavam como novelos de arame farpado, revelando segredos que eu guardara por anos. A primeira foi para a Maria. Sentei-me à secretária improvisada na cozinha, com uma caneta bic e papel pautado de uma papelaria em Moraria, e escrevi: querida irmã, lembras-te da noite em que o pai adoeceu pela primeira vez, com o coração fraco como um fado mal cantado? Tu disseste que ias cuidar dele, mas fugiste com o primeiro namorado rico para Faro, deixando-me a mim, o irmão perfeito, a limpar o vómito dele no chão de azulejos frios. Agora, com o teu marido a gastar o salário em putas de Cascais, imagino que sintas o peso dessa dívida. Mas não te preocupes, eu perdoei. Ou quase. Envolvi-a no envelope castanho, carimbei com selo de um touro de Pamplona, ironia, pois ela odiava touradas, e enviei para Sintra. A resposta veio uma semana depois, uma chamada histérica. João, que merda é essa? Estás louco? O pai está bem, não menciones isso. Eu ri baixinho, o som ecoando no vazio do apartamento. Só memórias, Maria. Memórias que tu esqueceste quando me traíste. Ela chorou, implorou, mas eu desliguei, sentindo o primeiro gosto doce da vingança, como um licor de figo maduro. O pai ligou no dia seguinte, voz trêmula de quem pescara tempestades. Filho, o que se passa? A tua irmã está transtornada. Vem para casa, falamos. Casa. A casa em Cascais, com o jardim de Bougainville's a murchar como esperanças antigas. Eu fui, mas não para perdoar. Bebemos vinho de colares à mesa de carvalho, e eu sorri, contando anedotas de infância, enquanto por dentro planeava a próxima carta. Para ele, seria sobre a mãe, como ele a traíra com a vizinha de Oeiras, anos antes da morte dela de cancro no pulmão, fumando cigarros roubados das tascas. Pai, tu foste o herói das minhas histórias, mas heróis caem, não caem. A família começou a rachar como a calçada portuguesa sob o peso dos meus segredos. O Zé escreveu do Brasil: mano, para com isso. Somos sangue. Sangue. Sim, o mesmo que a Maria derramara metaforicamente no meu peito. Eu respondi com uma carta para ele, recordando como ele roubara o dinheiro da avó para cocaína em Lisboa, deixando-a sem remédios para a artrite. Irmão, o Brasil lava pecados, mas não os meus. Meses passaram, o inverno trouxe chuvas que alagavam as ruas de Alfama, e eu encontrei trabalho precário como tutor de economia para filhos de ricos em Restelo, o suficiente para pagar o aluguer num quarto em Graça, com vista para o castelo de São Jorge, onde reis outrora tramavam vinganças. Mas o veneno fluía nas veias agora, e eu escrevia todas as noites,
sob a luz amarelada de uma lâmpada de mesa, as palavras dançando como sombras de marionetas. A segunda carta para a Maria foi mais afiada. Descrevi o Rui, o marido dela, não como o corretor charmoso, mas como o homem que eu vira, numa noite bêbada em Belém, a apalpar a empregada de mesa de 20 anos, enquanto ela, a Maria, fingia não ver para manter o estilo de vida. Irmã, tu casaste com um porco, e agora comes da gamela dele. Lembras-te da pureza que juravas na igreja de Mafra? Pois eu lembro. Ela não ligou dessa vez. Em vez disso, o pai apareceu à minha porta, olhos inchados de noites sem sono. João, estás a destruir-nos. Porquê? Porquê? Ecoei, servindo-lhe um copo de aguardente de medronho. Porque tu me ensinaste que a família é tudo, pai, mas a tua é uma teia de aranhas onde as moscas como eu são devoradas vivas. Ele chorou então, um choro rouco de homem alquebrado, e por um momento, o meu coração fraquejou como uma ponte sobre o Douro em cheia. Mas a raiva era um vinho envelhecido, forte demais para diluir. O cancro veio como um ladrão na noite, silencioso e impiedoso, instalando-se nos pulmões do pai como névoa de Sintra. Foi o Zé quem ligou do Rio, voz distorcida pela linha ruim: mano, o pai está mal, vem para casa. Casa. Agora, era um hospital em Lisboa, cheiro a desinfetante e desespero, onde enfermeiras com uniformes brancos corriam como fantasmas. Eu fui, claro, não por amor, mas porque o destino, esse dramaturgo cruel de óperas portuguesas, exigia o ato seguinte. O pai jazia na cama, pele amarelada como vinho oxidado, tubos serpenteando do nariz para máquinas que bipavam como relógios de areia a correr. A Maria estava lá, maquiagem borrada, abraçando o Zé que chegara de avião, bronzeado do carnaval carioca. Irmão, ela sussurrou ao ver-me, estendendo a mão trêmula. Eu ignorei, sentando-me ao lado da cama, pegando na mão calejada do pai. Filho, murmurou ele, olhos vidrados de morfina, perdoa a Maria. Ela errou, mas é sangue. Sangue. Sempre sangue, como se isso lavasse as nódoas negras na alma. Naquela noite, no corredor do hospital, com o zumbido das luzes fluorescentes como um coro de almas penadas, confrontei-a: tu imploras perdão agora, Maria. Depois de me veres na lama. Ela soluçou, o rímel escorrendo como lágrimas negras. Eu estava desesperada, João. O Rui. As dívidas. Eu pensei que o teu cargo ajudaria todos. Todos. A palavra ecoou como um tiro em catedral vazia. Todos menos eu, o sacrifício no altar da ganância dela. Escrevi a terceira carta no quarto de hotel encheado, onde o barulho das elétricos subia como um lamento. Para o pai, dessa vez, pai, lembras-te da mãe, a tossir sangue na cama enquanto tu ias para o mar, fingindo que pescavas. Ela morreu sozinha, pai, porque tu preferiste o sal à salvação dela. Agora, com o teu fim próximo, imagino que o mar te chame de volta, mas leva os teus segredos contigo. Enviei-a para o hospital, com flores de laranjeira, ironia, pois ele odiava o perfume delas, recordação da mãe. Ele leu-a em voz alta, voz fraca como folhas secas, e a Maria gritou: para, João. Ele está a morrer. Morrer. Sim, e as minhas palavras eram o último fôlego dele, carregado de verdades podres. O Zé puxou-me para fora, punho cerrado: tu és um monstro, caralho. O que te aconteceu? O que me aconteceu? Vocês aconteceram, Zé. Vocês todos, com as vossas traições disfarçadas de amor. Os dias no hospital esticaram-se como queijo de serpa ao sol. O pai piorava, o cancro metastizando como raízes de sobreiro no Alentejo seco. A família reunia-se à volta da cama, tias de tomar com rosários tilintando, primos de leiria trazendo empadas de galinha como ofrendas fúteis. Eu observava, um estranho na minha própria tragédia, escrevendo mentalmente a próxima missiva. Para o Zé, recordações do dia em que ele incendiara o celeiro da avó em Ribatejo, chapado em haxixe roubado, deixando-a sem colheita e sem neto para ajudar na velhice. Irmão, o Brasil é longe, mas a culpa viaja de navio, devagar e inexorável. Ele recebeu-a no avião de regresso, e ligou furioso: vou-te processar, João. Isso é calúnia. Calúnia. Não, era a anatomia da dor, dissecada com bisturi de tinta. A Maria, por seu lado, vendia joias no mercado de Campo de Ourique para pagar as contas médicas. O Rui fugira para a Espanha com uma amante de Sevilha. Ela batia à minha porta em graça, olhos suplicantes: João, empresta-me dinheiro. Pelo pai. Dinheiro. Eu ri, oferecendo-lhe em vez disso uma carta selada. Lê isto primeiro, irmã. É o meu dote para ti. Dentro, descrevia o aborto que ela tivera aos 19, em segredo numa clínica de Coimbra, mentindo para a família que era uma gripe forte. Tu mataste um filho nosso, Maria, e agora choras pelo pai. A vida cobra juros,
como o fisco em Portugal. Ela leu-a no meu sofá poído, e desabou, soluços que sacudiam o corpo como terremoto em Lisboa de 1755. Como sabias? Ninguém. Eu sabia, porque a Ana me contara, confidência de noites de vinho e verdades. Eu sei tudo, Maria. E agora, tu sabes o preço. O pai morreu numa madrugada de nevoeiro, quando o Tejo engolia a lua. O telefonema veio às 4, voz da Maria rouca, vem, João. Ele pediu por ti. Eu fui, dirigindo pelas ruas molhadas de Lisboa, faróis cortando a escuridão como facas. No quarto, ele era um casulo vazio, a família um círculo de sombras. O Zé abraçou-me, chorando, somos só nós agora, mano. Nós. Uma palavra oca como conchas na praia de Ericeira. No funeral, em Cascais, sob ciprestes que sussurravam segredos ao vento atlântico, o padre de voz aveludada falou de perdão, de família como âncora em mar revolto. Eu assenti, mas por dentro, a vingança fervia como caldeirada no lume. Enterramo-lo ao lado da mãe, terra úmida cheirando a sal e saudade, e a Maria sussurrou, promete que paramos isto, irmão. Parei? Não. Naquela noite, escrevi para ela a quarta carta, a mais cruel, detalhes do caso do Rui com a irmã dela, a prima de Tomar, que eu inventara semi-verdade, ele olhara, sim, mas o resto era ficção afiada. Imagina, Maria, se o Zé soubesse. Ou pior, se o teu filho imaginário soubesse da mãe que o matou. Ela leu-a sozinha na vila de Sintra, e o telefone tocou horas depois, silêncio, só respiração ofegante. Depois, um clique, ela desligara. Dias viraram semanas, e as cartas continuavam, agora para as tias, revelando adultérios antigos, heranças desviadas, mentiras que se acumulavam como detritos no rio Mondego. A família implodia, discussões em jantares de Natal antecipados, olhares acusadores sobre o bacalhau cozido, vinho derramado como sangue. Eu, o exilado de graça, encontrava paz nas minhas aulas, nos rostos curiosos de adolescentes ricos que sonhavam com impérios sem saber o custo. A Ana voltara, hesitante, numa tarde de sol em Monsanto, onde pinheiros dançavam com o vento. Sinto falta de ti, João. Mas ouvi rumores. As cartas. Rumores. Como o fado, espalham-se nas tascas. Eu beijei-a, provando sal nas lágrimas dela. É o fim da história antiga, amor. Agora, escrevemos uma nova. Mas a velha história teimava, como teia de aranha no canto de uma capela em Évora. O Zé regressou, deixando o Brasil por uma depressão que o devorava, e instalou-se na casa do pai, agora vazia como concha de amêijoa. Ajuda-me, João, implorou ele, olhos fundos como poços em trás-os-montes. Ajuda. Eu dei-lhe uma carta, a quinta, lembras-te da rapariga em Lisboa, a que atropelaste bêbado e fugiste, deixando-a sangrar na calçada do Rocio. Ela morreu, Zé, e o fantasma dela sussurra no teu ouvido agora. Ele não morreu, não fisicamente, mas viu quebrar, como onda contra o molho de Aveiro. A Maria, por fim, apareceu na minha porta numa noite de tormenta, chuva batendo nas janelas como punhos de deuses zangados. Eu errei, irmão. Perdoa-me. Estamos perdidos sem ti. Perdidos. Como eu estivera, há 18 meses, vagando pelas ruas de Lisboa sem rumo. Eu convidei-a a entrar, servi chá de camomila, ironia, para acalmar, e entreguei-lhe a última carta, selada com cera vermelha como sangue. Lê, Maria. É o meu testamento. Dentro, não havia veneno, ou sim, o mais puro, irmã, eu perdoei. Mas o perdão não apaga cicatrizes. Vive com elas, como eu vivi com as tuas. E lembra-te, sangue liga, mas palavras cortam mais fundo que facas. Ela chorou, abraçou-me, e pela primeira vez em anos, sentiu o laço esticar, não romper. O perdão, esse mito português tecido em fados e procissões, provou ser mais elusivo que um peixe no sado. Depois da carta final, a Maria partiu, deixando um rasto de promessas vazias como o eco de um sino em igreja deserta de Mafra. Eu fiquei em graça, com a Ana ao lado, reconstruindo o ninho com fios de paciência e noites de conversas sussurradas sobre o futuro, talvez uma casa em Óbidos, com muralhas medievais a proteger-nos das tormentas. Mas a família era um fantasma que se recusava a partir, rondando como o vento do noroeste em Sagres. Semanas viraram meses, e o Zé, o irmão errante, transformou-se num ermita na casa de Cascais. Ligava-me de madrugada, voz pastosa do isque, João, as cartas. Elas queimam aqui dentro. Queimam. Sim, como o sol de agosto no Alentejo, implacável. Eu ouvia, sem julgar, mas sem consolar, o terapeuta silencioso, o vingador que agora colhia os frutos amargos. Ele confessou tudo, o incêndio, a rapariga atropelada, não morrera,
mas ficara aleijada, um segredo que ele carregava como mochila de peregrino no caminho de Santiago. Eu era um miúdo estúpido, soluçava. Estúpido. Palavra pequena para abismos de culpa. A Maria, por seu lado, divorciou-se do Rui num tribunal de Sintra, onde juízes de toga negra ditam sentenças como deuses do Olimpo. Ele levara tudo, a vila, o carro, até os pratos de porcelana da avó, deixando-a com dívidas que se empilhavam como faturas de eletricidade em casa pobre de moraria. Ela arranjou emprego como guia turística em Belém, contando histórias de Vasco da Gama americanos de short, sorriso forçado como máscara de carnaval. Mas à noite, bebia gin tónico no bairro alto, ligando-me: irmão, sinto-me vazia. As tuas palavras. Elas ecoam. Ecoam. Como o fado de Amália, eterno e doloroso. Eu respondia com meias verdades, convidando-a para cafés no Chiado, onde pastéis de nata derretiam na língua como memórias doces. Numa dessas tardes, com o sol filtrando pelas folhas das árvores na Praça Luís de Camões, ela desabafou: eu traí-te por medo, João. Medo de ser a fracassada da família, a que bordava meias enquanto tu conquistavas o mundo. Medo. O grande leveler, o que faz víboras de irmãs e leões de cordeiros. Eu peguei na mão dela, sentindo o tremor, e por um instante, vi a menina de tranças que correra comigo pelas praias de Carcavelos, rindo de conchas e ondas. Todos temos medos, Maria. Mas os teus devoraram os meus. O cancro do pai deixara um vazio na casa, um buraco negro que sugava heranças e harmonia. As tias disputavam móveis como abutres num cadáver de touro em Salvaterra de Magos, a cômoda de Mogno para a tia de Tomás, os lençóis bordados para a de Leiria. Eu intervim, escrevendo, não cartas de veneno, mas uma missiva coletiva, enviada por correio registado. Queridas tias, o tio Manuel partiu sem testamento, mas com lições. Dividam o que resta com justiça, ou as sombras da cobiça vos seguirão como o nevoeiro do Tejo. Elas calaram-se, e a divisão foi pacífica, como um vinho do Dão bem decantado. Mas a verdadeira tempestade veio com o regresso do Zé ao trabalho, ou tentativa. Ele tentara um emprego em importações no Porto, mas as cartas que eu enviara aos primos do Norte, sussurrando sobre o passado dele, haviam chegado primeiro. Inconfiável, diziam os e-mails rejeitados. Ele confrontou-me numa visita surpresa a Lisboa, batendo à porta com punhos cerrados, barba por fazer como um contrabandista de Viana do Castelo. Tu sabotaste tudo, João. Porquê? Eu era o teu irmão. Irmão. A palavra cortava agora como faca de cozinha em cebola, libertando lágrimas ácidas. Sentei-me com ele no sofá, Ana na cozinha a preparar arroz de marisco para acalmar ânimos, e expliquei, não com raiva, mas com a frieza de um cirurgião. Tu fugiste, Zé. Fugiste quando o pai precisou, quando eu precisei. As cartas foram o meu grito no vazio. Ele desabou, cabeça entre as mãos, e chorámos juntos, um choro catártico como chuva de primavera em Évora, lavando a poeira dos anos. Perdão, mano, murmurou. Perdão. Eu concedi, mas o dano estava feito, cicatrizes como as linhas do Tejo no mapa, permanentes. A Maria encontrou amor de novo, ou ilusão, um professor de história em Coimbra, viúvo com olhos gentis como os de Camões. Apresentou-me num jantar em casa dela, agora um apartamento modesto em Telheiras, com vista para o aqueduto das águas livres, ironia, águas que curam mas também afogam. Ele era bom homem, falava de Sé de Coimbra com paixão, e eu sorri, brindando com vinho verde. Mas à mesa, sob o lustre de vidro soprado, ela sussurrou: as cartas mudaram-me, João. Obrigada. Obrigada. Palavras que queimavam mais que acusações. Naquela noite, de regresso à Graça, com a Ana adormecida ao lado, refleti sobre o veneno que eu ingestara. As cartas haviam sido a minha espada, afiada em noites de insônia, temperada em lágrimas não choradas. Mas agora, com a família remendada como pano de arraiolos, questionava: vingança cura, ou só multiplica feridas? O fado sussurrava na minha mente: melodia de Marisa, estrangeirado, sem norte nem sul, sem raiz nem chão. Eu era isso, estrangeiro na minha própria pele. O verão chegou quente, como um abraço indesejado, trazendo turistas para as ruas de Lisboa e memórias para o meu coração. Fomos à praia em Cascais, a família remendada, eu, Ana, Maria com um novo amor, Zé sóbrio há meses, trabalhando em vinhas de dor como enólogo aprendiz. Rimos na areia, ondas lambendo os pés como línguas de perdão, e por um momento, foi como antes, crianças correndo atrás de ouriços do mar, o pai contando lendas de Ulisses. Mas à noite, à volta da fogueira, com sardinhas a crepitar e vinho a fluir, as sombras voltaram. O Zé, com olhos fixos nas chamas, perguntou: e se eu escrever cartas para ti, João? Revelar os teus segredos. Os meus segredos. O caso breve com a colega de banco, antes da Ana, uma secretária de olhos verdes que cheirava a lavanda de Lavandô.
Ou a raiva que eu sentira pelo pai, desejando que o mar o levasse numa tempestade. Eu sorri, o fogo dançando nos meus olhos. Escreve, Zé. Talvez seja o ciclo, dor gerando dor, até se tornar luz. Ele não escreveu. Em vez disso, a Maria anunciou gravidez, 8 semanas, num almoço de domingo em Alfama, com vistas para o castelo e o sol a banhar os telhados. Um bebé, João. Um novo começo. Bebé. Vida nova, frágil como ovo de pintainho em ninho de cigonha. Abracei-a, sentindo o ventre ainda plano, e sussurrei, cuida dele melhor que cuidaste de mim. Ela assentiu, lágrimas brilhando como orvalho em vinhas de colares. Mas o passado, teimoso como burro alentejano, não perdoa esquecimentos. Uma carta anónima chegou à Maria, não minha, mas de uma tia vingativa, revelando o meu papel nas cartas originais. Ele te destruiu por prazer, dizia. Ela confrontou-me no telefone, voz partida, era tudo jogo, João. A dor que causaste. Era entretenimento. Entretenimento. Não, era catarse, o desabafo de um homem empurrado ao abismo de Monsanto. Era sobrevivência, Maria. Agora, sobrevive tu. A família rachou de novo, mas devagar, como falésia em Cabo da Roca erudida pelo mar. O Zé voltou ao Porto, para as vinhas que o curavam com terra e uvas. A Maria isolou-se em Coimbra, com a professora portuguesa como escudo de ourives. Eu fiquei em Lisboa, com Ana, ensinando lições de economia que agora incluíam capítulos sobre custo emocional de traições. Outono trouxe folhas mortas a dançar nas ruas, e com elas, uma carta minha, a primeira em meses, para mim mesmo, guardada na gaveta. João, tu vingaste, mas perdeste. Ou ganhaste sabedoria, como vinho envelhecido em barris de carvalho. Li-a sob a luz da lua cheia sobre o Tejo, e chorei, não de raiva, mas de alívio, como peregrino ao chegar a Santiago. O inverno de 2025 caiu sobre Portugal como um manto de granizo, frio e cortante, congelando os rios e os corações. Em Lisboa, as luzes de Natal piscavam nas ruas do Chiado como estrelas falsas, prometendo milagres que o fado desmentia. A gravidez da Maria avançava, barriga arredondada como colina de Monsanto, e ela convidava-me para ecos de família, almoços em tascas de Alfama, onde o cheiro a caracóis e cerveja Sagres misturava-se com conversas hesitantes. Vem ver o ultrassom, João, pedia ela, voz suave como seda de Macau. Eu ia, sentando-me na sala branca do hospital, vendo o ponto piscante no ecrã, coração de criança, batendo como tambor de rancho folclórico. Mas o perdão era frágil, como vidro de vidigueira rachado por pedra. O Zé, das vinhas do Douro, enviava fotos de cachos maduros, legendas, aprendendo a podar o passado. Podar. Ideia poética, mas as raízes profundas resistem. Ele veio a Lisboa para o Natal, treino que ia balançando como berço, e reunimos-nos na casa antiga de Cascais, agora alugada a turistas mas emprestada para a ocasião. A árvore de Natal, enfeitada com bolas de vidro soprado de leiria, tilintava ao vento atlântico, e comemos peru recheado com castanhas, bebendo Porto Tawny que aquecia as veias. À mesa, sob velas tremuluzentes, o Zé ergueu o copo, à família. Que as cartas fiquem no passado. Passado. A Maria sorriu, mão na barriga, mas os olhos dela encontraram os meus, cheios de perguntas não ditas. Depois do jantar, enquanto a Ana ajudava a lavar louça, pratos de faiança de bordal pinheiro, com galos coloridos zombando, ele puxou-me para o jardim, onde bougainvilles secas rangiam sob os pés. Eu sei o que fizeste, João. Às empresas no Porto. As tuas dicas anónimas. Dicas. Palavras que eu enviara, sim, disfarçadas de whistleblower, recordando o passado dele para patrões desconfiados. Era justiça, Zé, respondi, o ar salgado do mar chicoteando o rosto. Tu traíste primeiro. Ele riu, amargo como azeite virgem de trás os montes. Justiça. Ou vingança disfarçada de moral. Olha para ti, perdeste o amor pela metade, a Ana duvida agora. Duvida. Sim, as noites dela eram mais frias, perguntas sussurradas no escuro, as cartas pararam mesmo. Eu assentia, mas o veneno gotejava ainda, invisível. O ano novo veio com fogo de artifício sobre o Tejo, explosões que iluminavam o céu como confissões forçadas. Bebemos espumante de bairrada na Praça do Comércio, a multidão gritando, feliz ano, mas para mim, era o som de correntes quebrando. A Maria pariu em fevereiro, uma menina de olhos escuros como a noite de Óbidos, chamada Isabel, homenagem à mãe. Eu fui o padrinho, segurando o bebê no batizado na sede de Lisboa, água benta pingando como lágrimas purificadoras. Cuida dela, João, sussurrou a Maria, e eu jurei, mas por dentro, o demónio das palavras sussurrava tentações. Primavera brotou, vinhas verdes no Douro chamando o Zé de volta, e ele partiu,
deixando um abraço desajeitado. Somos iguais, mano. Ambos feridos, ambos ferindo. Iguais. Verdade cruel, como espelho rachado mostrando faces distorcidas. A Maria instalou-se em Coimbra com o professor, casa de pedra com jardim de laranjeiras, e enviava fotos, a bebê a gatinhar, risos gravados em vídeo. Eu respondia com prendas, um berço de vinho de Montemoro Velho, livros de contos de fadas portugueses, mas as cartas paradas deixavam um silêncio ensurdecedor, como pausa num fado antes do refrão. Foi em maio, com o sol de Évora a queimar a pele, que o passado ressurgiu como fantasma de D. Sebastião. Uma carta chegou à minha caixa de correio em Graça, não minha, mas do detetive de Alfama, o de bigode grisalho. Senhor João, novidades sobre a sua irmã. O Rui voltou. Ameaçando-a com dívidas antigas. Rui. O porco de unhas manicuradas, agora falido em Espanha, rastejando de volta como cão sarnoso. Eu ri, mas o riso era ácido, e escrevi, como escrevi. Uma carta para ele, enviada para o endereço em Badajoz. Rui, lembra-se da Maria. Ela tem um novo amor, uma filha. Mas tu és o passado podre que cheira a vinho azedo. Afasta-te, ou as tuas putas de Cascais tornam-se públicas, com fotos que eu guardei. Ele fugiu de novo, e a Maria ligou, aliviada, como sabias. Obrigada, irmão. Obrigada. Palavras que ligavam agora, em vez de cortar. Mas o custo veio, a Ana encontrou vestígios, um rascunho na secretária, e confrontou-me numa noite de lua cheia sobre o castelo. Mais cartas, João. Quando acaba? Acaba. Pergunta sem resposta, como o fim de um rio no mar. Verão trouxe calor opressivo, e fomos de férias para as praias de Albufeira, família unida em aluguer de vila com piscina turquesa. A bebé chapinhava na água, risos e quando como sinos de igreja em Fátima, e por dias, esquecemos, as traições, as palavras afiadas. O Zé veio do Douro, bronzeado de sol e uvas, trazendo garrafas de vinho tinto que provávamos à noite, sob estrelas que pareciam olhos de antepassados. À redenção, brindou ele, e eu juntei-me, o copo tilintando como promessa. Mas na última noite, à volta da mesa de azulejos pintados à mão, a Maria perguntou, e se escrevêssemos cartas uns aos outros? Não de dor, mas de verdade. Verdade. Ideia perigosa, como dançar fado descalço em brasas. Aceitámos, e naquela vila algarvia, com o mar sussurrando segredos, escrevemos, eu para ela, sobre o orgulho que me cegara, ela para mim, sobre a inveja que a consumira como fogo em eucaliptos. O Zé para nós, confessando fugas e medos. Lemos em voz alta, vozes tremendo, e choramos, choro de cura, como chuva que enche cisternas secas no Alentejo. De regresso a Lisboa, o outono pintava folhas de ouro, e eu propus a Ana casamento, numa ponte sobre o Tejo, com gaivotas como testemunhas. Ela disse sim, olhos brilhando como safiras de marinha grande. A família veio à cerimónia, pequena, na igreja de São Roque, com fado tocado ao violão por um músico de rua. Casamento é laço novo, disse o padre, e eu sorri, sabendo que laços velhos nunca se desfazem por completo. Mas a vida, essa senhora de fado imprevisível, reservava reviravoltas. O Zé, promovido nas vinhas, anunciou noivado com uma enóloga de Vila Real, e pediu-me como padrinho. Irmão, as tuas cartas ensinaram-me a enfrentar, disse. Ensinar. Talvez fosse isso, não vingança, mas lição gravada em papel. A Maria, com a Isabela a dar passos tropegos, enviou uma carta, física, envelope perfumado de lavanda. João, obrigada por me fazeres mulher. Sem dor, não haveria luz. Luz. Sim, como o sol nascente sobre o Tejo, dissipando névoas. Eu guardei-a na gaveta, ao lado da carta para mim mesmo, e escrevi uma nova. João, a vingança foi o teu inverno. Agora, vem a primavera. Primavera de Portugal, com azulejos reluzentes e corações remendados. O casamento com a Ana foi um bálsamo, celebrado em São Roque com o cheiro a incenso e flores de laranjeira, onde o padre de voz grave invocou santos protetores de uniões frágeis. A família compareceu inteira, Maria com a Isabel no colo, balbuciando sílabas como segredos, Zé do Douro, fato amarrotado mas sorriso amplo, garrafa de vinho reserva debaixo do braço, tias de tomar e leiria, rosários tilintando como moedas em bolsos de peregrinos. Brindámos com espumante de bairrada na recepção no Chiado, num restaurante com vistas para o Tejo que serpenteava como veia de cidade viva. Ao amor que cura, disse a Ana, olhos castanhos fixos nos meus, e eu beijei-a, sentindo o sal das lágrimas, minhas, dela, ou do mar invisível. Mas o pós-casamento trouxe calmaria aparente, como o olho de um furacão atlântico. Mudámo-nos para uma casa modesta em Belém, perto dos Jerónimos onde monges outrora rezavam por mares nunca dantes navegados.
Eu ascendera no trabalho de tutora consultor freelance para startups no incubadora do Tagus Park, números dançando de novo nos ecrãs, mas agora com liberdade, sem chefes como o Dr. Almeida, sem sombras de traição. A Ana lecionava história na escola secundária, contando a alunos sonolentos sobre o terremoto de 1755, lição de resiliência portuguesa. A Maria visitava aos fins de semana, a Isabel agora uma toddler de cachos negros, correndo pelo jardim com risos que ecoavam como sinos de Belém. Tio João, gritava, subindo ao meu colo com mãos pegajosas de gelado de pastelaria. A Maria observava, mais magra, linhas de preocupação gravadas na testa como sulcos em vinhas velhas. O professor, o marido dela, era estável, aulas de história medieval, jantares com debates sobre D. Afonso Henriques, mas as dívidas do Rui persistiam, cobradores batendo à porta como fantasmas de Natal. Ele quer dinheiro para não contar mentiras sobre mim, confessou ela uma tarde, enquanto a Isabel dormia no sofá, rodeada de almofadas bordadas pela avó de Coimbra. Mentiras. O ciclo eterno. Eu ofereci ajuda financeira, 1000 € de poupança, mas adverti, não com cartas dessa vez, Maria. Aprendemos. Ela assentiu, abraçando-me, sim, irmão. Aprendemos. O Zé casou em Vila Real, cerimónia no Douro com vinhas como pano de fundo, uvas pendente como joias de rubi. Fui padrinho, fato de linho leve contra o calor de agosto, e dancei rancho com a noiva, uma mulher de mãos calejadas e riso franco como o vinho dela. Obrigado por trazer o Zé de volta, disse ela, sussurrando no pavilhão de festas. De volta. Sim, das sombras das cartas para a luz das colheitas. Mas o outono de 2025 trouxe sombras longas, como dedos de castelos em Sintra. O meu antigo patrão, o Dr. Almeida, reformado agora em Cascais, ligou inesperadamente, João, preciso de consultar. O banco está em crise, escândalos, desvios. Escândalos. Eco da minha queda. Eu fui ao seu apartamento de luxo, com vista para a Bahia, cheiro a charutos e livros mofados. Foi a tua irmã, disse ele, olhos cansados. Mas eu sabia que eras inocente. Desculpa não ter lutado mais. Desculpa. Palavra tardia, como vinho azedo. Saí dali com raiva renovada, não contra ele, mas contra o destino que tecia teias. Escrevi uma carta, mas não enviei, para a Maria, recordando como ela usara o mesmo truque com uma amiga em Faro, roubando o namorado com mentiras sussurradas. Guardei-a, queimando-a na lareira de Belém, chamas devorando papel como purificação. Natal veio gelado, com neve rara em Lisboa, flocos dançando sobre o Tejo como confetes de deuses caprichosos. Reunimos-nos em Coimbra, na casa da Maria, árvore de Natal enfeitada com estrelas de Viana do Castelo. A Isabel abriu prendas com gritinhos, e comemos rabanadas doces, vinho da casa a aquecer. O Zé contou histórias do Douro, tempestades que partiam barcos, mas uvas que renasciam, e rimos, um riso genuíno, como ondas em praia calma de comporta. Mas na véspera, sozinho no quarto de hóspedes, com vista para o mondego que murmurava segredos, a tentação voltou. Uma carta para o Rui, imaginária, detalhes de dívidas dele em Espanha, ameaças de exposição. Não escrevi, em vez disso, liguei para a Maria, se ele voltar, diz-me. Lidamos juntos. Juntos. Palavra nova no meu vocabulário. Ano novo em Coimbra, fogo de artifício sobre o rio, e brindes a futuros. A Ana anunciou gravidez, 3 meses, um menino, dissemos, por superstição. Uma nova geração sem cartas, brinquei, e ela riu, mão na barriga. Primavera de 2026 brotou exuberante, flores de sobreiro no Alentejo chamando piqueniques. Fomos a Évora, família estendida, eu, Ana, Maria com Isabel e marido, Zé com noiva. Comemos porco preto assado, queijos de azeitão cremosos, e falámos de tudo, menos do passado. A Isabel perguntou, tio, o que é uma carta? Ri, algo que liga corações, mana. Como o teu sorriso. Mas o passado, insidioso como era em parede antiga, infiltrou-se. O Rui reapareceu, não em carne, mas em carta registada a Maria, exigindo dinheiro por silêncio sobre o aborto. Aborto. O segredo que eu revelara anos antes. Ela mostrou-me, mãos tremendo, ajuda-me, João. Ajuda. Eu contratei um advogado em Lisboa, um tubarão de toga de Mafra, e processámo-o, calúnia, assédio. Ele recuou, fugindo para a França, e a vitória foi doce como mel de rosmaninho. Verão trouxe o nascimento do meu filho, Miguel, em Hospital de Belém, choro forte como sino de torre. A família veio, Maria com lágrimas, ele é lindo, irmão. Lindo. Vida pura, sem máculas de tinta. Outono, e o Zé colheu a primeira vindima sua, vinho tinto profundo como sangue perdoado. Enviou garrafas, com nota, para beberem as mágoas.
Bebemos, em graça agora nossa casa, com Miguel a mamar ao peito da Ana. Inverno fechou o ciclo, com cartas, mas de amor, aniversários, natais, segredos partilhados em sussurros. A vingança fora o inverno meu, agora, a família era primavera eterna, florescendo em sol português fértil de dor e redenção. Anos fluíram como o Tejo, inexoráveis e serenos, carregando sedimentos de memórias para o mar da maturidade. Miguel cresceu, um rapaz de pernas ágeis como o pai na juventude, correndo pelas ruas de Belém com a prima Isabel, inseparáveis como uvas em cacho de Douro. Aos 5, ele perguntava sobre o avô Manuel, e eu contava histórias, não as sombrias das traições, mas as luminosas de pescarias em Cascais, sereias cantando fados ao luar. A família é o teu porto, filho, dizia, e ele assentia, olhos grandes absorvendo como esponja de mar. A Maria prosperara em Coimbra, o professor ascendendo a decano, casa agora com biblioteca de tomos encadernados em couro, onde a Isabel devorava livros de Sofia de Melo Brainer sobre princesas e mares. A gravidez fora um renascimento para ela, o Rui, um capítulo fechado como livro poeirento em estante esquecida. Eu escrevo agora, confidenciou-me numa visita, mostrando cadernos de poesia, versos sobre mães falhadas e irmãs redimidas, rimas suaves como um mondego ao amanhecer. As tuas cartas foram o meu muse, riu, e eu abracei-a, sentindo o peso aliviado dos anos. O Zé tornara-se mestre das vinhas, a sua quinta no Douro um império modesto de rótulos premiados, sangue de irmão, o nome irónico de um tinto encorpado, vendido em garrafeiras de Lisboa a enófilos que ignoravam a história por trás. A noiva, agora esposa, dera-lhe 2 filhos, rapazes de cabelos cacheados que escalavam barricas como piratas em galés. Ele visitava-nos no outono, trazendo colheitas frescas, e nas noites à volta da mesa, com bacalhau à moda de João de Baião, revivia o passado sem amargor, lembram-se das cartas. Pensava que nos matariam. Matar. Sim, mas renasceram-nos, como fogo que limpa a floresta para novo verde. A Ana, minha âncora, ascendera à diretora de escola, lecionando não só história, mas lições de empatia, entender o outro é navegar sem mapa, mas com bússola do coração. Ela perdoara as sombras das minhas cartas, transformando-as em terapia conjugal, noites de escrita mútua, onde despejávamos medos em papel, queimando-os na lareira como rituais ancestrais de solstício. Miguel via, aprendendo cedo que palavras curam tanto quanto ferem. 10 anos após as primeiras missivas venenosas, em 2035, o sol de Lisboa banhava uma reunião familiar em Alfama, aniversário da Maria, 50º, celebrado numa tasca centenária com azulejos de cenas moras. O ar cheirava a sardinhas assadas e vinho de mesa, fado ao vivo rasgando o coração com estranha forma de vida. Brindámos com copos tilintantes, eu, Ana, Miguel agora adolescente alto, Maria com Isabel, jovem mulher a estudar arte em Lisboa, Zé com família, netos do pai Manuel correndo entre mesas. As cartas que nos uniram, propôs o Zé, e rimos, riso catártico, como chuva após seca alentejana. Mas a vida, de incansável, entrelaçava fios inesperados. O Dr. Almeida, o antigo patrão, reaparecera na minha vida profissional, consultoria para o banco em reestruturação, ironia do destino como touro que vira contra o toureiro. Tu cresceste, João, disse ele no escritório envidraçado no Parque das Nações, Tejo brilhando lá embaixo. Desculpa o passado. Desculpa aceita, e eu ajudei, números fluindo como vinho generoso, sem rancor. Uma carta chegou então, não de vingança, mas de reconciliação, do detetive de Alfama, agora reformado, convidando-me para um café. Senhor João, as tuas palavras mudaram vidas. Incluindo a minha, parei de apostar, graças a uma carta tua anónima. Mudar. Sim, o poder da tinta, arma e bálsamo. O Miguel, aos 18, ganhou bolsa para Economia na Universidade de Lisboa, eco do meu caminho, mas sem sombras. Pai, conta-me das tuas cartas, pediu ele numa noite de verão em Sagres, fogueira crepitando na praia, ondas sussurrando segredos. Contei, não tudo, mas o essencial, traição, dor, redenção. Palavras são como o mar, filho, podem afogar ou levar a ilhas novas. Ele assentiu, olhos refletindo chamas, e escreveu a sua primeira carta, para mim, obrigado por me ensinares a nadar. A Maria publicou o livro de poesias, Cartas Inacabadas, sucesso modesto em feiras de livro do Porto, dedicatória, ao irmão que cortou para curar. Assinamos cópias juntos, filas de leitores curiosos, e o Zé brindou com o seu vinho, à família, esse vinho que melhora com o tempo. Velhice veio devagar, como nevoeiro de Sintra subindo devagar. Eu e Ana reformámo-nos em Óbidos, vila muralhada onde livros se vendem como pão, casa com jardim de oliveiras antigas. Miguel casou, deu-nos netos que corriam pelas muralhas, gritando fados inventados. A Maria, viúva cedo, o professor partira de coração fraco, viveu connosco os últimos anos, Isabel cuidando dela como filha devota. O Zé,
O último a partir, legou a quinta ao neto, morrendo em paz entre barricas, cheiro a madeira e terra. No meu leito de morte, com o sol poente tingindo o tejo de ouro distante, chamei a família. Escrevam a minha carta final, pedi, e eles o fizeram, palavras de amor, lidas em voz alta, e quando como fado eterno. Morri sorrindo, sabendo que as minhas cartas, outrora veneno, haviam florescido em jardim português de perdão e força. E assim, em Portugal de azulejos e saudades, a história fechou, não com sangue, mas com tinta que liga gerações, provando que a vingança, quando transformada, é o fado mais belo, dor que dança